Fala, amigos! Volta novamente aqui com mais um vídeo com Creative Destruction. Volta novamente aqui com a nova temporada, Season 6, temporada 6, rapaz, isso mesmo. Estamos aqui com o novo passe, vamos conferir o novo passe de temporada, vamos ver essa atualização, vamos ver tudo, rapaz. Vai ser tudo hoje, né? Esse vídeo só vai ser mostrando o passe, vai ter vídeo mais tarde jogando com as novas skins, pra ver se chegou novas coisas, novos itens, novas armas, vamos ver se chegou novas estruturas, vamos ver tudo junto, né? Vocês viram o trailer aí, tava da hora, hein? Será que tem palco? Vai ter o palco ali no meio do olho do céu lá, que foi a treta ali, foi no olho do céu, se vocês prestarem atenção aí no começo do trailer que eu soltei pra vocês aí no comecinho, né? Enfim, vamos conferir aqui o novo passe de temporada, isso mesmo, vocês podem ver aqui, ó, temos aqui Season 6, passe de temporada, temos aqui as skinzinhas, vamos lá, vamos dar um toque aqui. Opa, vi de cara, caraca, que é isso, bicho? Que temporada é essa? Vamos ver aqui, primeiras skinzinhas do passe, vocês podem ver aí, achei bacana, principalmente da molezinha vendo aqui de cara, mexendo aqui, barará. Vamos ver primeira skin. Vamos ver a skin masculina do primeiro, no nível 1 do passe que a gente ganha, né? Olha lá, que isso, louco. Que loucura é essa? Bacana, hein? Olha lá, dançando o DJzinho ali, mas soltando o som. E solta o som, rapaz, aí tu, tcha, tcha. DJ dinâmico. Vamos ver a da feminina. Muito da hora, hein, da feminina. Só mais é da feminina do que do masculino, da masculina, né? Do personagem masculino. Muito da hora mesmo, hein? Deixa eu dar uma voltada aqui. Também o que tem aqui, ó. Olha o que temos aqui, que beleza. Agressor das neves. Um assassino silencioso se esconde na neve. AWP, isso mesmo, skin da AWP, rapaz, da Snipe. Só de cara aqui já vi que é o melhor passe, hein? Já dá pra ver aqui o melhor passe, rapaz. Só por estar essas primeiras skins aqui da mulherzinha, essa arma aqui, acho que foi o melhor passe que tá sendo por enquanto, né? Tá parecendo que isso é mais da hora, hein? Um óculosinho ali, ó. Bacana, deixa eu ver o que é isso aqui. Mas o que é isso aqui? Que eu não... olha lá. Coisa pra tocar DJzinho ali, ó. Vamos lá, mochila de DJ dinâmico. Deixa eu ver aqui. O que é isso aqui? Máscara de gás ali. Tipo uma máscara de gás ali, de dança, sei lá. Máscara de power pop. É, mais ou menos. Deixa eu dar uma voltada aqui, o que tem mais. É aqui XP, né? Dinheiro, normal, gold. Temos aqui um bannerzinho. Aí tem baúzinho aqui, nível 1. Eu quero ver o nível de passe normal, né? Da pessoa normal que ganha. A máscara. 50 diamantes no nível 9. Vamos ver esse daqui agora. Vamos ver lá. Traje músico. Vamos ver esse músico. Caraca, muito foda, hein? Caraca, é meio robótico, né? Meio futurístico, braço mecânico ali, né? Tipo, vale, né? Tipo um robô, parece. Ó, achei da hora essa skin, hein? Legalzinha. É, mais ou menos. Level 15, deixa eu ver nesse level 15 aqui. Aí ganha aqui no level 11, mais XP. Nível 12 aqui é uma moldura. Mais XP, nível 15. Ganha aqui um... Que é isso? Mas o que é isso? CD, adorno... Adornos de CD. Ó, bacana, lembra o que? Marshmallow, né, isso aqui? Muito parecido com o Marshmallow, rapaz. Skinzinha da molezinha, vamos ver aqui. Nível 16, baúzinho, mar estelar, moldura, 50 diamantes, nível 19. Vamos ver essa daqui agora. É. Não é tudo isso não, mas é mais ou menos. Ah, tô curtindo esse passe aqui, hein? Não é tudo lá essas coisas, mas tá sendo, parece, por enquanto, melhorzinho, né? Ou, não, tá pau a pau com o do terceira temporada, se eu não me engano. É terceira ou da terceira, sei lá. Olha lá. Montaria, paraquedas, pegaço de brilho cósmico. Pô, muito bonito, hein? Muito bonito mesmo. Deixa eu ver, aqui a máscarazinha ali, com símbolo de música, né, ali. A máscara da melódica. Fonezinho aqui, headsetzinho, pra gente escutar o passo dos inteiros. Opa, o que é isso aqui? Já achei da hora, já achei bacana. Que é isso aqui? Destruidor? Ah, não, da minigun, né? Gatling, era digital. É, eu não uso Gatling mesmo, né? Então pra mim tanto faz isso daí. Ih, rapaz, eu achei que ia ser uma... um destruidor, mas não. É um acessório, triturador surface rock. Eu achei... E seria um destruidor, me decepcionei agora. Deixa eu ver aqui, canhão Ninamate. É destruidor esse aqui? É destruidor. Não gostei, não tô gostando de destruidor mais. Mochilinha aqui, mochila de mestre de tamborzão. Deixa eu ver qual nível. Aí ganha aqui quebra-cabeça, pra que eu vou querer quebra-cabeça? Ah, nível normal que você ganha, né? Tipo uma mascarazinha de dança ali. Nível 25 você ganha tipo... Mascarinha de símbolozinho de música ali, de melódica. 50 diamantes no nível 29.
moldura no nível 33, nível 35 é a mochilinha da guitarra, nível 39 mais 50 diamante, o destruidor, mais moldura no nível 42, mochilinha no nível 45. Opa, o que é isso aqui? Opa, dança, uma dança. Tem como nem ver na dança do Michael Jackson, uau! Uma dancinha, né, que eu, pelos três dá pra ver, né, como é que é a dança. Vamos ver esse skatezinho aqui. Michael! Olha lá, deixa eu ver se é esse. Opa, é tipo a skinzinha da prancha, né? Isso é parapente bacana. Pô, da hora, hein, curti. Deixa eu ver aqui, mais destruidor, sério mesmo. Pô, eu queria umas espadinhas, algumas coisas diferenciadas, tipo destruidor. Tipo, fosse uma espada, né? Um pedaço de madeira da hora, sei lá, rapaz. Alguma coisa bacana assim, né? Mas destruidor, nem uso mais, tem nem graça mais usar destruidor. Mas tá aí, destruidor bonito, hein? Muito bonito mesmo, de som, a caixa de som. Dinocóptero. O que é dinocóptero? Sei lá o que é isso. Não tem nada a ver com dino, mas tudo bem. Tá, nível normal, não tô vendo nada também. 50 diamante no 59. Vamos ver aqui, opa. Bacana essa daqui, hein? É, da hora, olha lá. É, vamos ver aqui, voltar, moldura nível 62, fonezinho aqui, ó, bacana, headsetzinho, fones de ouvido de festeiro, vamos voltar aqui, 66, nada, brá, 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 69 mais 50 diamante, e aqui, vamos ver a feminina agora, né, daquela, cadê? É, mais ou menos, é, tá aí, né, as skinzinhas, vamos vendo aqui, né, vamos vendo junto. Nível 60 é ganha ela. Opa, essa daqui. 75 você ganha uma máscara até da hora, hein? Passe normal, ó. Uma máscarinha até da bacana. Vou voltar agora a arma, skinzinha de arma. Pô, bacana. É pena que eu não uso direito, né? A de plasma. Eles nerfaram muito. Dá uma, desse uma melhoradazinha, seria da hora. Mas é, sei lá, muito ruimzinha mesmo. Deixa eu ver aqui. 79 mais 50 diamante. Roupa do... Michael Jackson, Michael Jackson, rapaz. Ídolo pop, olha lá. Será que essa é a dança que mostra lá? É essa? Será essa a dancinha? Pô, da hora essa skinzinha aqui, hein? Vamos voltar agora, deixa eu ver as próximas. Que é isso? É, parapente. Caraca, que maneiro. Olha lá, o CDS tocando música. Será que ele toca a musiquinha? Deveria tocar, hein? Espero que toque música quando eu ganhar esse paraquedas aqui. Chega no nível pra adquirir ele. Espero que eu dê... Que toque umas musiquinhas, né? Vá descendo tocando a musiquinha. Alguma coisa assim, algo do tipo. 86, mais coisinha. 89, 50 diamante. Vamos ver essa feminina. É... Achei da hora, mas mais ou menos, né? As primeiras foi mais da hora, eu achei. Principalmente da feminina, que é essa. Agora vamos ver. Opa, qual é esse aqui? Qual é essa casinha? Nossa AK mais moderna da era digital. Bacana, rapaz. Olha lá. Muito bonitinha, hein? AK aqui, skin da AK. Vamos ver essa aqui, o passe dessa aqui. Deixa eu dar mais um zoom aqui. É. É, bonitinha também, hein? Mas essa aqui é mais feminina, mais engraçada, né? Sempre as femininas é da hora, rapaz. Não que seja outra, seja feia, mas também é boa também, né? A masculina. Olha lá, capacetão. Meio avançado, né? Futurístico. Nível 100 aqui. Deixa eu dar um voltar aqui pra ver se tem alguma coisa no passe normal, né? Aqui no nível 95 a casinha. 50 diamante. E no nível 100, vamos ganhar duas skinzinhas, ó. E aí um cabelinho, nível 100, você ganha um cabelinho muito bonito mesmo, por sinal. Pacote de temporada. Aqui, você ganha pacote de temporada. É, aqui você vai ganhar essas duas skins. Ainda bem que você não tem a chance, né? Porque sempre eu não consigo ganhar essas últimas skins da feminina. Eu não consegui, né? A Godian e a feminina. Vamos ver o cabelinho, como é que funciona. Como é que é nível 100. Olha lá, que maneiro, rapaz. Vocês vão ganhar uma coisa muito boa pra vocês que chegam ao nível 100 no passe normal, né? Olha lá que bacana. Que legal. Nível 100 aqui. Vamos ganhar essa skinzinha da UMP também, que é, tá nefada aqui no Prest, que é muito bonita também. Essa skin tá muito bonita, só que tá meia fraquinha, né? A UMP. Quase ninguém usa. Aí, ó, nível de pacote, adquirir mochilinha. Outra mochilinha aqui, bacana. E a mascarazinha também, muito bonita. Mas enfim, esse foi o passe, né? Vamos aproveitar aqui. Vamos dar uma compradinha, né, no passe
melhor, melhorado, parece melhorzinho. É, eu acho que pra mim esse não tá sendo o melhor, né? Nem o pior. Eu acho que esse daí ainda perdeu pro da terceira temporada. A terceira temporada foi que tinha aquela que você jogava dinheiro pra cima, que tinha outra, foi essa. Nem lembro mais, tô lembrado não. Não, acho que foi a terceira temporada que foi a melhor. Não, sei lá, nem sei qual é a melhor agora, né? Mas esse daqui tá entre as melhores, sim, hein? Vamos comprar aqui, né? Vamos comprar o passe, melhorar. Vamos melhorar aqui, 500. Vamos comprar aquele 500zinho, vamos desbloquear qual, pegar as primeiras skins, resgatar. Aqui, vamos pegar a skinzinha do masculina. Aí, bacana, rapaz, olha lá. A feminina. A WPzinha da hora, muito da hora mesmo. O óculosinho já pegamos também. Ó, três coisinhas aqui, ó. Que da hora, rapaz. Enfim, vamos jogar uma prezinha aqui. Vai ser no próximo vídeo, vai ser uma prezinha. Vendo que tem novo, se mudou alguma coisa no mapa, com a nova skin aqui, né? Enfim, esse foi o vídeo, menino. Se gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Deixa eu ver se tem alguma coisa na minha missão. Adquiro passe Frex. Deixa eu ver se tem aqui pra eu pegar mais. Atingiu o grau prata. Aí. Entre uma guild, blá blá blá, percorre 100 metros. Essa aqui é fácil de fazer, hein? Essa aqui são as primeiras missões mais fáceis de fazer. Mas enfim, se for vir, menino, se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Próximo playzinho daqui a pouco, eu acho, mais tarde. Vai ter uma playzinha aí com a nova skin pra ver que tem novo, né? Então é isso aí, menino.